Salve galera, você está em Dida Foods e quando eu começo com a câmera na mão, você já sabe que é um vídeo especial. O vídeo de hoje vai ser relacionado à Taça Kaiser. Eu fui em Curitiba recentemente cobrir a Taça Kaiser. A Taça Kaiser que reúne 4 campeões de campeonatos que ela patrocina, tá ligado? Tem campeonatos que ela patrocina campeonatos amadores em 4 regiões. Ela pegou campeões desses 4 regionais e fez essa Taça Kaiser reunindo os 4 aí. Eu achei um vídeo muito legal onde mostra os 3 jogos, sendo 2 semifinais e 1 final. Isso tá aqui na descrição do vídeo. Esse vídeo aqui meu é mais pra mostrar o off da coisa toda, tá ligado? A resenha. E claro, eu fui lá pra produzir conteúdo, e nessas eu conheci o Damião, que ele é o presidente do Mineirinho, do time do Mineirinho. E você que acha assim, mano, nossa, vida de presidente deve ser muito fácil, velho, você está muito enganado, se liga só. E agora aqui estou com o Damião, ele que é o presidente do time do Mineirinho. Tudo bem, Damião? Tudo bem. Como foi que você fez pra chegar aqui? Ai, nós fizemos uma mágica, né, de chegar aqui de ônibus hoje, né? De ônibus? Mas o time inteiro veio de avião? Veio 23 e veio 6 de ônibus. E o presidente veio de ônibus? Claro, tudo que começa certo termina certo, né? É, o presidente veio de ônibus pra quê? Os caras chegam aqui, ó, tranquilo, de avião aqui, ó. Chegar aí, tem no jogo. Lógico, ué. E claro, sempre mantendo a humildade, né? Você aí que pensa que, ai, o presidente vai de primeira classe, mano. Humildade pura aqui, ó. Vão lá, rapaziada, vão lá, vão jogar. Presidentão, vai de busão. Problema nenhum, tamo junto. Demorou quantas horas? Ah, mais ou menos 17 horas de viagem. 17 horas de viagem? E a coluna, tá de boa? Tranquilaço, inteiro. Inteiro, tranquilo? Se tiver aqui pro jogo, eu vou, ué. É isso mesmo, não. Isso daí que é o espírito da Varsa, é o espírito do futebol amador. Valeu, Damião. Tamo junto. Bom jogo aí. Valeu. Aí, beleza. Eu tô lá, aí eu vejo um carinha passando ali com a camisa. Escrito barulho. Aí eu fiquei. Desse jeito assim, ó. Oxi. Aí bateu curiosidade, né? Aí eu perguntei pra ele, mano, do porquê barulho. E aqui também eu estou com o barulho. Tudo bem, barulho? Tudo bem, graças a Deus. Eu pensei que eu ia falar assim, ó. Tudo bem, barulho? Aí você ia falar, tudo! Sabe, tipo, por que barulho? É porque eu já tenho esse apelido, tem na faixa mais ou menos dos 32 anos por aí, que foi na época que eu morei no Rio de Janeiro. É. E o meu próprio familiar meu me colocou esse apelido na época. Mas você era muito barulhento mesmo? Não, não, até que não, nunca fui barulhento não. Foi através dele mesmo que eu fiquei barulhento agora. Ah, entendi. Ah, então, tipo assim, ó, eles fizeram o nome de barulho porque você era muito quieto, é isso? Realmente. Ah, é isso. Porque ó, tinha um cara lá na minha rua que ele é baixinho. Aí colocaram o apelido dele de gigante. Ah, tá. É tipo então o contrário. Era gigantão? É, gigantão pra um cara que é baixinho. Valeu, barulho. Bom jogo pra você. Queria só saber mesmo da história do porquê barulho. E claro, também teve aquela resenha no vestiário, mano. Cheguei no vestiário, bateu aquela bolinha. E, mano, eu falo pra vocês que a Mozy Trap, velho, ela engana muito. Aí você me pergunta, o que é Mozy Trap? É um drible que você finge que a bola escapou e não escapou. Se liga, mano. Eu fiz tanto no time do Mineirinho quanto contra o César, mano. César joga muito. Salve, César. Do time do Atlético Itoupava. Obrigado, obrigado, gente. Valeu. Boa sorte aí. Boa sorte. Valeu, valeu. Agora fica melhor aqui, gramadinho. Que agora é gramadinho. Aí já tá um pouquinho. Ixi. Já melhorou o negócio aí. Valeu, pai.
E claro, não podia faltar, né? Você que é da Várzea, você que é jovem, você que é velho, mano, você que ainda sonha de ser jogador profissional. Eu entrevistei a Stephanie Figger, mano. A Stephanie Figger, ela é uma descobridora de talentos. Então, um dia que você estiver jogando e Stephanie Figger estiver lá, dá a vida. Confira um pouco das dicas dela pra você ser notado. Mano, linda demais essa taça Kaiser, hein? Salve, galera. Eu estou aqui com a Stephanie Figger, ela que é de uma família de descobridoras de talentos aqui do Brasil, da América do Sul. Tudo bem, Stephanie? Tudo bom, Dida Joia? Eu vou fazer umas perguntas aqui pra ela, pra assim vocês terem uma ideia mais ou menos o que, que um olheiro olha em um jogador pra falar assim, pô, esse jogador serve pra mim. Stephanie, então assim como eu disse, o que, que vocês olham no jogador de falar assim, pô, esse jogador é interessante, quais as qualidades assim que vocês prezam por um jogador? O nosso escritório, hoje, ele busca jogadores com diferentes características e que se sobressaiam do arroz com feijão. A gente precisa de um jogador que, de fato, entregue algo extraordinário, diferente. O que, que do comum o jogador mostra que ele tem uma qualidade que faz o futebol dele ser fantasioso, ser o futebol brasileiro que a gente tanto gosta, tem como raiz, como cultura dos grandes talentos brasileiros que a gente tem. Então, o que a gente mostra, busca no futebol brasileiro, dos atletas amadores e profissionais, são essas características que diferenciam ele dos jogadores comuns. Stephanie, eu também gostaria de saber uma coisa, no meu caso, que eu sempre fui muito fominha a minha vida inteira. Só uma que não, que eu ainda não tinha entrado no futebol freestyle. Mas em termos de futebol freestyle, é usando drible em todo lugar. Ah, o time tem 11 pessoas, mas só eu jogo, não tô nem aí. E esses jogadores que são muito fominha, sabe? Um jogador que realmente quer mostrar a personalidade dele e tal. Ele que se queima? Ou vocês têm um olhar mais tipo, pô, ele tá querendo mostrar mais serviço que os outros? Eu acho que a gente tende ao equilíbrio. A gente entende que tem jogadores que têm características mais individuais e gostam de mostrar isso. E eu acho que aí tem tudo a ver exatamente com o que você falou, com a personalidade dele, com ele impor o estilo de jogo dele. Mas não pode esquecer que o futebol é um esporte coletivo, principalmente a nível profissional. A gente precisa dessa interação e cada um respeitar a sua posição, mas ao mesmo tempo de personalidade para você dar o seu ritmo e o seu estilo de jogo. Stephanie, eu também sou atleta de futebol freestyle, atleta de futebol de rua. Que nem eu disse, eu driblo geral. Eu tenho chance, assim, pra jogar? Pode ser. Eu preciso te ver jogando, assim, coletivamente. Porque no freestyle eu sei que você manda muito, você é o cara. Agora, aí no jogo, né, com seus outros companheiros, aí não pode ser tão fominha, né, Dida? Que aí fica difícil pra mim. Ah, não, coletivamente eu não jogo, não. Então, do profissional vai ficar difícil. Mas e chegar aí, tipo assim, ah, eu tô na zaga, pô, joga bola, goleiro. Dribla 10 e faz o gol, não serve? Ajuda. Ajuda? Mas não serve. Não serve? Tipo, não. Puh, oh, tem 10 pessoas na minha frente, ah, vou driblar e fazer o gol. A gente precisa de um esporte realmente que seja coletivo, que todos tenham a oportunidade, cada um tem a sua posição. A gente precisa de todos os jogadores até pra gente conseguir o sucesso do campeonato, porque não é um jogo que deixa a gente ser campeão. Entendi. Ele é uma sequência. Entendi. Mas eu acho que você tem tudo pra chegar lá. Eu boto uma fé. Pô, então agora eu fiquei feliz. Então eu acho que vou jogar de atacante e eu driblo 3 na frente. Fechou, toma. Tá bom, beleza. Aí com um time bom você chega lá, fácil. Então demorou. Quero agradecer aqui a Stephanie Figger. Eu não sei, eu nunca sei como eu cumprimentar o convidado. Eu vou comentar assim e eu quero agradecer você. Valeu, o Instagram da Stephanie Figger tá aqui. Pode colocar seu Instagram lá, tranquilo. Stephanie Figger, Stephanie Figger e Grupo Figger do nosso escritório, onde a gente posta bastante coisa. Calma aí, é Finger ou Finger? Como é? Figger. Ih, eu falei errado a entrevista toda, menina. Eita. É, então tá bom. Então. Quero agradecer, muito obrigado. Valeu, e fica aí com a próxima matéria. Eu nem sei se vai ter próxima matéria, mas eu tenho que falar isso. É nóis. E eu também entrevistei o Ney Melo, ele que é um preparador físico e deu algumas dicas pra você manter ali seu alto rendimento no jogo. Se liga aí! E agora eu estou aqui com o Ney Melo, ele que é preparador físico. Que, né, você que tem a barriguinha igual eu, vocês vão precisar de preparador físico um dia, galera. Ele já passou também pelo Vila Nova, é isso? E América. Um prazer aqui estar com você, Ney Melo. Eu tenho umas perguntas aqui, né, que tem uns moleques lá na casa dele que são preguiçosos pra treinar, sabe? Sim. O quanto um preparo físico é importante pro jogo? É, nosso corpo humano não é uma máquina, né? Mas precisa sim de energia para poder conseguir fazer as atividades que a gente gosta. E a preparação física é fundamental para qualquer modalidade. Entendi. Ah, mas, tipo assim, que nem os caras de antigamente. Pô, vamos cair entre nós. Os caras não gostavam de treinar, não, mano. O Romário, ele, mano, não gostava, não, Romário. Tamo junto. Não gostava de treinar, tipo. Não, e meteu 1000 gols. Como é que um cara desse, tipo. O que, que você acha sobre isso? Tipo, o quanto o treino era importante? Quanto o preparo físico era importante naquela época? Quanto é hoje? Alguma coisa mudou, tipo, do futebol raiz? Eu quero um raizão mesmo. Lá pro atual, aqui, pro futebol mais moderno. Quanto mudou isso e o quanto
Você entendeu a pergunta? Entendi. Então bora. Futebol hoje é muito mais dinâmico, né? Então o Romário não tá errado não, quem corre é a bola. Só que na hora que a bola chega no pé dele, o que é que ele faz? Põe para dentro da casinha. Não adianta correr 10, 12 quilômetros e conseguir colocar a bola para dentro. Só que hoje o jogador ele tem mais de uma função. Acho que antigamente os caras tinham poucas funções, só que eles faziam com excelência as funções que tinham para fazer. Então tinha o que desarmava, tinha o que cruzava, tinha o que finalizava. Hoje não, todos têm que fazer tudo, então acho que fica um pouco mais complicado. Então hoje todos têm que estar melhor preparados fisicamente. Também eu quero perguntar uma coisa para você em questões da alimentação, né? Preparo físico, alimentação, tá tudo ali lado a lado. A minha alimentação é a base de pão, tô certo? Totalmente não, mas também não está errado. Ficar restrita a uma fonte energética só não é o ideal. Mas o carboidrato, que o pão é uma fonte de carboidrato, talvez seja a principal fonte de energia que um atleta precisa. E uma outra coisa que faz diferença, não é só o que comer, é quando comer. Então, alimentação antes, e durante e depois, a gente tem que saber distribuir isso aí. Só faltou a bola, né, pra gente fazer um dois aqui durante a entrevista. É, então, pois é, tipo assim, ó, aí eu trouxe a bola e esqueci. Então, ó, hashtag Dida Juvenil, aqui nos comentários aqui. Quero agradecer, muito obrigado, Neymelo. Neymelo, como é que tá o seu Instagram pro pessoal te seguir, pessoal se interessar? É newfit_training. Tá aqui na descrição, galera. Aí vocês veem aí. Tamo junto, obrigado, hein? Valeu, é nóis. Mano, eu encontrei o Dada Maravilha, eu tive que convidar ele pra uma partida de pimbolim, velho. Porque eu falei assim, então ele sabe fazer gol, então vamos aqui no pimbolim. Se liga o que aconteceu. Galera, eu estou aqui com o Dada, ele que é o homem dos gols. Eu sou homem dos dribles e ele é homem dos gols. Vamos tirar uma partida de pimbolim? Bora, Dada. Vou te falar, eu já tô sabendo, 1000-0 pra ele. Não, aqui o esquema é gol, então tô com medo danado. Aí você tá vendo o time amarelo? Eu fico nesse meio. Uma coisa eu tô feliz, que eu adoro o amarelo. Ó, aí você mexe todos nesses dois, nesses dois aqui, né? Ó, como você é o. Pronto, bota mais com você. É abençoado fazer gol no pimbolim, no futebol e tudo. Obrigado, Dada. Jesus no coração de todos. Obrigado, Dada. Paz. Valeu. Beleza. Mano, o Dada é muito de boa, velho. Caramba, ele é muito de boa, ele é muito de... Mano, ele tá tipo good vibes forever, tá ligado? Ele tá sempre alegre, tratando você bem. Mano, muito obrigado pelo carinho, Dada. Tamo junto, hein, mano. Deixe seu comentário o que você achou desse vídeo e inscreva-se no canal se você não é inscrito e deixe seu joinha, que é muito importante. Demorou? Bons treinos a todos, tamo junto e é nóis! Tida Futs!